E aí galera, belezinha? De volta eu, DJ Pirado Gravações. Agora eu tô trazendo pra você mais uma novidade aqui no canal DJ Pirado Gravações. A galera que é inscrito, a gente agradece desde já você que é inscrito aqui no nosso canal, tá bom? Pra quem não é inscrito, já peço pra você se inscrever aí. Você que é DJ, produtor, locutor, eu já coloquei aqui no canal pra você, já coloquei muitos arquivos, vinhetas, trilhas. E agora eu tô trazendo o Mega Pack, ou melhor, o Mega Pacote de efeitos sonoros pra galera aí que gosta de produção, gosta de fazer vinhetas, edição de vídeo. Então agora você vai baixar inteiramente grátis, tá bom? Só lembrando para você aí, ó, que a senha para descompactar o arquivo vai aparecer durante o vídeo, tá bom? Em 3 partes. Fica agora com o vídeo aí, vou mostrar para você direitinho como baixar, tá bom? Como baixar e descompactar. Fica ligado aí e não esquece de deixar aquele like bacana no vídeo e se inscrever no canal. Beleza, galera, estamos aqui já aqui no computador, então agora eu vou mostrar para você aí direitinho o que você vai encontrar nesse Mega Pack de efeitos sonoros para produção. Lembrando, hein, aqui é um dos maiores packs de efeitos sonoros já encontrado aqui no YouTube, tá bom? São mais de 2000 efeitos, 47 pastas, CD Pack efeitos sonoros para vinhetas 2025 aqui. Só nessa parte aqui tem muita coisa, olha aí. Essa outra parte aqui, CD2 Pack efeito sonoro para vinheta 2025. Olha aí, essa aqui, quando você vê esses efeitos DJ aqui, ó, só efeitos do nome DJ, é porque as que eu uso mais, já usei aqui no estúdio, tá bom? Aí eu marquei as que eu mais gostei, ó, DJ. Aí aqui você tem CD2 Pack efeitos sonoros para vinhetas 2025, CD3, né, melhor dizendo. Olha aí, muita coisa bacana. Aqui temos pack de efeitos After, efeito Climax, Laser, olha aí, muita coisa pra galera que produz Climax 2, diversos. Olha aqui o que tem nessa pasta: alerta, aplauso, assobio, beijos, buzina, efeito de cerveja, engrenagem, falhas, glitches, explosão, infográficos, jato, menu, muita coisa. Cada partinha dessa você vai encontrar relógio, sino, soco, telefone, muita coisa, viu? Extras, aqui tem um pack de efeito extras pra galera também, olha aí. Que efeitos engraçados, abrindo cerveja, grito, drone, humor, suspense, tudo, tá bom? Efeito curtos, FX, longos, impacto, laser. Tem esse aqui também, ó, pack de efeitos nozes, muito bacana. Pancada, efeito de pancada. Aqui tem efeitos engraçados, Rodrigo Faro. Aqui tem efeito Scratch para DJs, telefone, transições para vídeo, para galera que gosta de fazer edição de vídeo. Agora, galera, eu vou mostrar para você como baixar. Lembrando que eu não vou publicar aqui esse link no rodapé do vídeo. Esse link vai ficar só nas redes sociais, tá bom? Pra galera aí, no nosso blog oficial. Então, para você encontrar o blog oficial, você vai vir aqui no Facebook, na página DJ Pirado Gravações OFC, tá bem? Não é o DJ Pirado Gravações, é o DJ Pirado Gravações OFC no Facebook, tá bom? Você vai descer aqui, ó, e nesse link aqui é só tocar, ó, DJ Pirado Gravações.download blogspot. Você aperta aqui, ó, ele já vai pro site, pro blog, né? Se você tá no Instagram, tá aqui no nosso Instagram, você entra aqui, ó. Só você digitar aí no Instagram também, DJ Pirado Gravações, tá aqui, ó. Aí você segue aí, aproveita e segue, tá certo? E vem aqui, ó, no link da BIOS. Você aperta aqui, ó, e já vai direto pro nosso blog de download. Nesse lado esquerdo aqui, em riba desse banner, baixe efeitos sonoros. Pacote, você aperta em cima, clica em cima, melhor dizendo. Nessa parte aqui você pode seguir, não precisa se preocupar. Siga, porque no Google Drive é assim mesmo, tá bom? Aqui você vai fazer download assim mesmo. Quando você fazer isso aqui, ele vai começar a baixar, ó. Tá baixando aí, ó. É bem rápido, vai pela internet. Pronto, galera, vamos lá. Quando baixar, você vai vir aqui, ó, vai vir aqui na sua parte de download, né? Você vai extrair aqui, você vai digitar a senha que vai aparecer no vídeo em 3 partes. Você digita aqui nesse campo, ó,
Opa, só apertar OK. Quando você apertar OK, vai aparecer todos esses efeitos aqui. You